Ô, demorou. Bem chegado. É nóis, mano. É nóis. Opa! Comentário, moleque. Aqui a gente ouve o barulho do mar, tá no Panamá. Olha, ouve de hoje. Você conhece as coisas, mano. Caracor é foda, mano. Apurinão, eu tenho um tabaco aí, Apurinão. Consegue arrumar um tabaco pra gente, sagrado, você, né? A pé bom, pelo menos. A pé bom, Pode ser a pé. Tem que arrumar um pouquinho de rapé só pra eu oferecer no show. Não, mas eu vou querer o pé também.